Aí na atrás, pisa não estava de larga, e são que também representaram. Quizás um pouquinho deixou dor de peso, um pouquinho incômodo também para bailar, pero hoje dia, cambio total, como diz, ah? Tanto de material, de estrutura, de combinação. Crees que está por parte para essa secção aqui? Sim, tem secção aqui e também me ajuda. Outras secções também, maneira, nós trazemos picos para muitas. Aqui mesmo está para uma mocha basta grande. E por alto para a secção de mim e caminha-me por. Nós trazemos hoje em dia, o qual é shoulder piece, nós trazemos de alumínio, de metal, um pouco mais light. Nós começamos com simples alumínio, mas agora cada gente vem, nós trazemos preciso riba na lomba que forma um holder mais alto que outro e tem suspensão. E boa um piso aqui não quase claro, que não tem um claro que está da costa um hopi light mesmo comparar com antes. Tur costa bata waro he welder ainda tem pari gente da bai com conan he welder, mas mesta corda ora nós está banda de banco, baiana bau, drentando fonda, lan e dolona de jasabra, como tinko, generando com bebida para queima, e dolornan, e blarnan, e cortanan, como a gente tinha, e hinga extra spons para sobra. Antes, quando comprar com o ouro aqui, bota baiku com um hobby mais light, aluminium tal light, hobby gene vai over na aluminium e é hobby mais cômodo. Me acorda, algum aí para trás, me acorda com a grupo, e tal, um sete homem, tá assim, um body piece, e não tava tá na mi. Sais, doce lá que da move, anto lá abri um herida de milomba, pero mi no quiera bahi, anto rodo cruz a cana com me tempo e mabai Marcia, ta Marcia, sim. Sí, ta mi ta guarda, sunrise. Anto rodo cruz a cana com mi e na ta monitor herida, so min que quite, min que bai, so na vez bo bahi ayo. Anto assim ele por aguanta chega até final, pero seita seita me tá corda e aí nem isso me tá corda aí me mesmo por atrás me corda no sábado hobby drug, mas diz vai com grupo e mais tu cos clacaba e nota trazer bobo curva e tá de um material com nota cômodo e nota algo bom mesmo preparar na bobo curva que vem sim a diferença da hobby grande de antes que agora aqui hobby mais light hobby mais doce me tá bom, mas por exemplo está aqui nesse momento bem aqui não o que bota pequena tem tape especial não tá chamé fiber tape of strapping tape okay. E é um tape com fiber strip denje que vem é tá sorge para não quebra é tá pega tudo e pisa junto com o bobo bisa tá quase last bota last riba aluminium e tá queda algo completo não tá bem bom para nos vai back riba e bisico e santa vai luci temporada nos pura mira e circle nang que também representa e cage tudo isso aí na batra sim nós tem tá inovação nang com anha está bota vai cune nós tem na minha oxi um pouco aqui para andar para nós cultural sim bota tem carnaval e bota traja pista que não vou pôr um bloco com nossa traja de palo, passou até de lastro um baque mata de micasata ranha, e pilar nanta ranha, tu cota ranha. Hoje em dia, saquei um bloco com nossa traja, que depende do círculo que vou mexer, bota para su trás e bota traja o círculo não na medida que vou mexer. Que tur e chimi de diferentes círculos, nossa traja não arriva um bloco especial aqui. Que bota que da bira, te orbo ranha, é círculo preciso, passou alumínio, dor de sua elasticidade, e tá vai back um tique. Bota drive um certo diâmetro, mas tá vai back. Mas agora bota tinha experiência que sei, bota saco, se bota mexer um diâmetro de 60, bota doble por lo menos 50, antes tá abrir back na 60. Que hoje em dia nós estamos usando bloco aqui. É tá um curso, é que tá guardado em caixa, isso aqui é nosso caixa de carnaval. Carnaval acaba, tu que carnaval tá vai aqui dentro, e nós temos para outro ano trove. Qual me acaba de ilustrar agora é bloco traja de plywood, um cosco nos carnavalista, para não estar correndo para trás com a baque mata, com a barriga, mexer preciso para certo círculo, seguro de um bloco, ou pirando para qualquer carnavalista mexer na sua casa. Estamos indo do dia para o grupo. Cheers! Não está desfrutando de uma bebida refrescante que nós temos para nós? Desde o dia com o grupo, então nós temos um piso. E nós chegamos na hora, prometemos que vai ter pijama para assim ajudar-nos com o nosso piso. Está claro? Saita é de. Tu é? Saita de mim?
Sagrada Signora d'Abita, sì, non sta finalizzando l'ultimo parte ora qui. Okay. E di turta qua, tanto falta e un mas, per non si può completare il gruppo completo di Magali con Signora d'Abita da Bahia. Wow, thank you, Chris. All the best. Sagita para il nostro segmento behind the scenes, sta fuori di San Nicolás, Caminda e il gruppo anche da Trando, e poi c'è un'altra presentazione con OPC Carnival Group.